noite. Mais de 50% já está entrando aí já na nossa webinar da noite. Vamos esperar a galera chegar mais, que ainda tem mais gente para chegar. Já estou sabendo que as vagas foram esgotadas, 1.200 inscritos. Vamos ver quem vai ser, quais vão ser os 500 felizardos aí online, a palestra de hoje, com o nosso estrategista de marketing, Alessandro Mendes. Boa. Tá subindo, tá subindo. Parece um Só vou. reloginho assim, né? Só vou começar a falar quando der 450, hein? Quando der 450. Caraca, hein? É meta. Meta, meta. Chama os amigos. Vamos encher aqui esse webinar hoje. Isso. Lembrando que já tivemos o primeiro curso de capacitação, né? Foi na segunda-feira, o primeiro dia, com o Dudu Neto. Aí ontem a gente teve o Daniel Guimarães falando sobre aulas coletivas, né? E hoje estamos chegando aqui ao nosso terceiro dia da jornada de capacitação online da Comissão de Gestão do CREF1, né? Então, já estamos chegando aí próximos aos 400 participantes. Quero dar boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos aí ao nosso webinar de hoje. Queria agradecer, fazer um agradecimento aí a todos vocês, profissionais de educação física, que aqui estão, que se inscreveram, tá? Agradecer ao nosso palestrante de hoje, Alessandro Mendes, parceiro já de longa data aí, Empreteco como eu, me formou. Então, está sendo uma honra estar aqui com ele, dividir a tela aí. Tá bom? O grande objetivo da jornada é trazer uma solução prática, fins práticos para vocês, profissionais de educação física, que a gente consiga dar um norte aqui para vocês no período de pandemia e pós-pandemia, tá? A dinâmica da jornada hoje, do dia de hoje, todos os dias, sempre com 40 minutos de palestra e 20 minutos para debate, tá bom? Perguntas vocês vão poder fazer pelo chat. Eu vou estar recebendo as perguntas aqui e vou estar selecionando algumas para, nesse período de 20 minutos, estar debatendo junto com o nosso Alessandro Mendes aí, sobre os temas propostos por vocês, tá? Lembrando também que esse webinar vai ficar gravado e vocês vão receber todos os 1.200 inscritos, não só os 500 aqui que estão presentes, mas todos os 1.200 inscritos vão receber por e-mail a gravação da palestra de hoje, certo? Bom, vou passar a palavra agora para o grande arqueiro, estrategista de marketing, Alessandro Mendes. Seja bem-vindo, boa noite, a bola é sua, meu amigo. Ô, Brunão, cara, que prazer estar aqui com você, né? Me lembro ainda das nossas histórias naquela sala fatídica do Sebrae de Niterói. Que semana legal, né? Bom, boa noite aí a todos vocês que estão acompanhando a gente. Diretamente de Blumenau, Santa Catarina. Sou expatriado carioca, né? Depois que eu descobri que a minha mulher estava grávida, eu, ó, saí correndo do Rio com medo da violência e vim para Santa Catarina parar aqui o meu bodezinho aqui para poder reconstruir minha vida, mas eu sempre estive presente no mercado de fitness, entrei nele em 2002. A parte interessante dessa história é que eu não sou profissional de educação física, eu sou de marketing, né, estratégia e gestão empresarial, mas apaixonado pelo segmento. Montei minha empresa Os Arqueiros, voltada para o segmento de academias, estúdios e boxe, e estou aí há quase 19 anos nessa luta. Quando eu entrei, não tinha nem barba e nem era cabelo branco, cara, era um negocinho mais legal, mas feliz aqui por estar presente nesse movimento muito interessante que a gente precisa tanto trocar experiência. Então, obrigado aí pelo convite. Obrigado ao Fernando, ao CREF, todo mundo do CREF1 aí que pega Rio e Espírito Santo, não é isso? Um abraço a Isso. todos vocês aí que estão compartilhando com a gente esse momento. E o movimento hoje é para a gente falar sobre estratégias de captação e principalmente de reconfiguração de mentalidade, que é o que está muito em voga nesse momento, né? Todos fomos formatados para vivenciar um mundo que agora ele está meio que distante de voltar a ser o que era antes. E isso exige da gente uma capacidade bizarra de se reinventar. Está cada vez mais difícil da gente pensar
como se pensava antigamente e cada vez mais necessário mudar a nossa mentalidade. E meu objetivo hoje aqui é mostrar um pouco das estratégias que são necessárias para você poder se reinventar, repensar um pouco o que é a sua iniciativa como profissional, como empresa. Afinal de contas, todo profissional que vende em algum momento os seus produtos, os seus serviços, ele também é uma espécie de empresa. Então, esse momento é para a gente poder trocar bastante figurinha. Como o Brunão falou, aí coloquem as suas dúvidas no chat, que no final aí do nosso encontro, ele vai resgatar algumas perguntas e a gente vai poder trocar essas experiências. Eu vou compartilhar rapidamente a minha tela aqui para vocês entenderem qual vai ser a sequência de hoje e vamos começar a nossa jornada, porque a noite é curta, mas a vontade de fazer diferente é gigante. Então, eu vou começar o meu compartilhamento de tela para poder mostrar o material que eu preparei para vocês. Beleza? Quando aparecer a tela aqui, Brunão, tu me avisa, beleza? Ótimo. Beleza, estamos lá no caminho. Pam, pam, pam. Fechado aqui, nossa temática de hoje. Já está aqui já. Show. Nossa temática de hoje é a captação de clientes de personal training durante e após a pandemia. Um movimento muito interessante é que as pessoas estão com dificuldade de entender o que é o após, né? Já que muita gente tem uma bola de cristal para tentar inventar quando isso tudo vai acabar. Eu não tenho ideia de quando isso vai acabar. E falei com o Bruno, se vocês quiserem anotar meu celular no final aí do nosso encontro, anotem, porque se você tiver uma noção de quando isso vai acabar, pode me ligar a hora que for, não importa que seja de madrugada, me conte essa novidade, porque está difícil realmente de prever algo nesse sentido, né? Para vocês terem uma ideia, aqui em Santa Catarina, eu estou em Blumenau, cidade da Oktoberfest, famosa terra da cerveja. Em Blumenau, a gente está há 2 meses com o mercado aberto. Você aí que está diretamente no Rio de Janeiro ou que está no Espírito Santo, dependendo da cidade, o seu movimento de academia já abriu, já fechou, demorou um pouco mais, demorou um pouco menos. Mas aqui a gente está aberto há 2 meses. Isso não quer dizer que o mercado em Santa Catarina ou nas cidades que estão abertas estão ganhando dinheiro para caramba. Até porque o momento é diferente. Durante muito tempo, quando a gente pensou em planejamento, estratégia, nessa brincadeira toda aí do mundo do mercado fitness, a gente tinha muita facilidade de enxergar o que era o produto e o que o cliente consumia. E aí você brincava facilmente de fazer estratégia do tipo, entenda o que ele busca e aí entregue isso para ele. Ou então supere as expectativas e faça com que esse cara fique encantado pelo seu serviço, por aquilo que você faz. E dentro dessa história a gente tem uma vírgula, né? Que é assim, o que é esse momento que vivemos atualmente? Parece que aquela pirâmide de Maslow, se você está aí perto do teu computador, do teu celular, bota aí, ó, pirâmide de Maslow com W no final, você vai entender a pirâmide das necessidades. E ele fala, na base da pirâmide das necessidades, que você tem as suas necessidades fisiológicas e de segurança, né? É tudo para o ser humano parte dali. E a parte muito louca é que agora a gente está vivenciando isso. Durante muito tempo, as pessoas escolhiam os serviços, né? O profissional escolhiam a academia, o espaço, o estúdio, a praça, o cara que está na praia com o cone, por aquilo que ele faz de diferente, de valor agregado, que é bonito, que é isso, que é aquilo. Agora as pessoas estão escolhendo pelos protocolos de segurança, porque elas estão com medo de se contaminar. Olha que coisa maluca, parece que a nossa pirâmide virou ao contrário. E aquelas empresas e aqueles profissionais que estão conseguindo apresentar para os seus consumidores que treinar, fazer atividade física é saudável, é legal, é bom, e com ele, dentro daquele procedimento que ele estabeleceu, é seguro, essas pessoas estão andando na frente. Quem ainda está tentando entregar o produto no modelo antigo não está conseguindo entender por que as coisas não estão funcionando. Então, eu vou mostrar aqui para vocês os principais problemas que a gente está enfrentando aqui nesse nosso momento, pensamento estratégico com Alessandro Benes e o Brunão dentro do CREF1 aqui. Galera, primeiro pensamento é o seguinte. Eu acho que a maior parte do mercado está fechado. Né? Não tem uma estatística. Alessandro, mas você falou em números absolutos. Eu não faço a mínima ideia de quantas cidades têm abertas e quantas têm fechadas. Para você ter uma ideia, eu acho que eu participo de todos os grupos de fitness que tem alguma coisa falando de academia do Brasil. O meu WhatsApp ele fica alucinadamente aqui vendo notícias, como se fosse um G1
do mercado fitness. E a maior parte do mercado realmente está fechada. E aí eu vou falar um negócio que vai doer se você tem uma academia tradicional, se você tem um estúdio, um box, né? Isso vai doer um pouquinho. Mas a maior parte desses negócios vão se reconfigurar totalmente. É, isso porque se você for fazer algumas contas de viabilidade, uma boa parte dos mercados não funciona se dentro dos protocolos, que a saúde vem aplicando para vários movimentos de mercado, se eles forem valer realmente no mercado fitness. Para você ter uma ideia aqui, eu, aqui pelos arqueiros, a gente faz projetos de posicionamento de marca e estratégia de mercado para academia, né? Normalmente, a gente inaugura aqui por ano algo em torno de 20 academias, assim, em projetos diferentes, em várias cidades diferentes. A gente é bem difundido e trabalha em vários estados, né? Fazendo vários projetos diferentes. Cara, 20 projetos em média por ano, sendo realizados com pesquisa, estrutura e todas essas coisas que acontecem. Dentro desse modelo agora, a gente não tem um protocolo, um manual. Eu não tenho aqui atrás desses meus livros aqui, que parece aquela estante que eu imprimi, né? Para ficar bonitinha ali atrás com livros legais. Não, ela não é minha estante impressa, não. Vou até arrumar uma dessa mais legal, mas essa minha ali é a minha estante de livros da minha vida toda. E eu não consegui achar em nenhum capítulo que estava escrito assim: amigão, quando o negócio ficar fechado por 3 meses, use essas histórias aqui, esse passo a passo, para poder fazer aquele negócio dar certo. Ou então, os negócios eram de uma forma. Agora, nesse capítulo, você vai aprender. Quando, de repente, chega o caos, fecha tudo, como isso vai acontecer daqui a 3 meses? Também não está escrito ali, naqueles livros ali. Não tem escrito em lugar nenhum. O que eu sei é o seguinte: algumas cidades estão determinando a quantidade de alunos por metro quadrado ou atendimento com hora marcada. Isso quer dizer que quando eu fazia aqueles projetos muito loucos de abertura de academias e cada um com um modelo de negócio diferente, a gente fazia umas contas assim: olha, vamos usar aí 1,5 clientes por metro quadrado para entender talvez a capacidade máxima dessa academia. Ah, mas ela é low cost. Ah, então se ela é low cost, ela pode usar às vezes até 3-4 clientes por metro quadrado. Ah, não, mas aí eu quero trabalhar um estúdio com alta entrega. Pô, então beleza. Então a gente vai trabalhar com, sei lá, 1,5 aluno por metro quadrado. E aí a gente começava a fazer uma conta. Aí vem um governo e fala assim: meu amigo, aí aqui em Porto Alegre, os caras determinaram 1 aluno a cada 4 metros quadrados. Aí tu olha para uma sala de musculação grande assim, aí tu fala: Jesus, dá 10 caras só. E aí aquele cara tinha, sei lá, 50 caras por horário. E aí os alunos não conseguem mais treinar ali. E aí o cara também é um saco, né? Meio que agendar assim, o horário para ir treinar naquele horário específico. É um saco também tu passar o pé naquele pano de água sanitária, lavar tua mão no álcool em gel, lavar a cara com álcool em gel, jogar o álcool em gel na garganta, fazendo todos esses protocolos malucos. É, tudo aquilo que a gente entregava de positivo na academia, que era relacionamento, boas vibrações, um momento de descontração, virou um momento protocolar praticamente de entrada no CTI. Não sei se você já teve a experiência traumática de ter que visitar alguém nesses centros de CTI antes de pandemia, né? Quando você ia visitar um parente, alguém que estava no hospital, tu passava por esses protocolos. Já era um saco. Imagina o cara entrar no seu negócio e ter que passar por tudo isso. É, e aí a gente vê o seguinte: a maior parte dos negócios vão ter dificuldade de se reconfigurar, porque na matemática do cara, imagina o seguinte, que você tem uma planilha de Excel enorme e essa planilha de Excel calcula quanto de dinheiro você vai ganhar no final do teu mês. E aí o cara começa a fazer conta: ah, então eu tenho o meu negócio assim e eu tenho essa capacidade e vou ganhar X. E aí vem agora a limitação por metro quadrado e fala: meu amigo, 1/3 dos seus clientes não conseguirão ser atendidos por você. Não adianta você estar aberto, porque assim, os lugares que estão abertos, eu estou aberto há 2 meses aqui com os meus clientes aqui em Santa Catarina, 30% da frequência, 70% dos caras estão em casa com medo e não querem sair de casa para treinar. É, e quando as academias abrem, aqueles que têm a interpretação equivocada, que não estão tendo cancelamento, basta abrir a porta por uma semana que o cliente com medo aparece com máscara, toca ninja, aparecendo aquele cara que está tirando mel lá das abelhas com aquela roupa de apicultor para poder cancelar o plano dele. E aí o negócio começa a se reconfigurar. Então, se você olha para a estrutura dos negócios do mercado fitness no passado e tenta entregar produtos que tenham relação com esse passado, meu amigo, você está mais perdido que o cego em tiroteio
E não tem ninguém que vai conseguir te ajudar, porque o que era realidade no passado é muito diferente do que é realidade agora. Isso porque não só essa reconfiguração é necessária, como também o novo entendimento do que é o cliente, do que as pessoas estão fazendo, de como a realidade está acontecendo. Então, quando você olha para o modelo, eu tenho falado bastante com a galera de personal, com a galera que está nessa linha de atendimento individualizado, não só de estúdios, mas também dos profissionais em si. E vocês não têm ideia, não têm ideia do tamanho da oportunidade que vai chegar para quem trabalha com atividade física com pequenos grupos. Ela vai ser surreal. Tá vendo essa imagem que eu botei aqui do lado? Vou até botar aqui, ó, um desenho nela aqui, ó. Tipo um foguinho aqui no meu mundinho aqui. Meu amigo, uma boa parte do mercado não consegue sobreviver à pandemia. Não é um túnel que o cara entra de um lado e anda reto e vai batendo a cabeça e sai do outro lado. Não é um túnel. É um labirinto. Para o cara sair, tem que se esforçar, meu amigo. Tem que bater a cabeça, voltar, arrumar uma outra trilha, voltar, arrumar uma outra trilha para poder se mexer. No início, eu não falava isso abertamente, até porque eu não entendia muito, ia ser a maior viagem da minha linha intelectual começar a prever números. Mas eu vou dar um dado do Sebrae, porque foi onde eu conheci o Bruno quando eu estava como facilitador no Empretec e ele fez parte da minha turma lá de participante. 70% das empresas no Brasil quebram nos primeiros 3 anos. Isso é um fato. Antes da pandemia. 90% desses caras que quebraram não faziam nenhum tipo de planejamento. A possibilidade da maior parte das academias no Brasil não fazerem nenhum tipo de planejamento é gigante. Possibilidade de tu sair com poucas academias no final desse labirinto é gigante também. Então, grandes pensadores do mercado. Eu tenho um grupo aqui que eu chamo de Grupo Ninja. Tem vários caras que são personalidades importantes nesse mercado fitness e todo mundo ali. Ali a gente não faz corrente de bom dia, boa tarde, boa noite. Ali a gente não manda foto de churrasco. Ali a gente só debate sobre pensamento, sobre para onde o mercado vai. E a maior parte das pessoas concorda que e acredita que 40% do mercado não sai desse labirinto. Então, se 40% do mercado não sai, isso quer dizer que uma boa parte das academias que você conhece vai quebrar. Isso não quer dizer que o aluno vai parar de treinar. Isso quer dizer que essa demanda vai ser jogada no mercado e vai aparecer com um segundo movimento, que é um movimento maior, que é o um movimento de demissão, que está acontecendo em outros segmentos também. É, se o negócio quebra, aquelas pessoas que trabalhavam naquele núcleo de negócio vão para a rua. Se elas vão para a rua, sabe o que é que elas vão fazer? Elas vão endossar o próximo dado que o Sebrae adora apresentar, que é o dado de empreender por necessidade. É o cara que antes empreendia por oportunidade, agora ele vai empreender por necessidade, para ganhar dinheiro. Ou seja, possivelmente, os caras que trabalhavam numa academia, que tinham um bom relacionamento com aqueles alunos, ou naquela academia em si, vier a sucumbir, possivelmente esse mesmo cara, olha o movimento, hein? Possivelmente esse mesmo cara pode entrar em contato com aqueles alunos para isso se já não está fazendo isso, para fazer uma carteira de cliente e atender essas pessoas. Aí ele pode atender essas pessoas numa praça ou num espaço, numa salinha que ele alugou de 30 metros quadrados e botou alguns colchonetes, alguns negócios diferentes para montar um microestúdio e atende com aula individualizada ou ele, em um futuro próximo, leva esses caras para um outro ambiente ou traz o cara para o lado tecnológico. Vantagens desses movimentos. Está todo mundo comprando tudo pela internet. Sairemos diferentes desse movimento da pandemia. O mundo aprendeu a entender que basta um clique e um cartão de crédito para você ter as portas abertas para qualquer coisa. Muitos tinham dificuldade em entender como isso ia acontecer. Agora a realidade já é diferente. As pessoas estão comprando fitness pela internet. Então, quando você olhava para um determinado negócio, às vezes o cara falava assim: bom, o ambiente do meu negócio, do meu estúdio, do meu box, da minha academia, ele está aqui em 3 km quadrados, 3 km de raio, né? Que o cara vem ou porque é perto de casa, ou porque é perto do trabalho. Às vezes ele está em trânsito, né? Passando de um bairro para o outro, tua academia está no meio, ele até estaciona ali, se tiver uma boa logística para o cara estacionar. Mas fora isso, é muito raro. Às vezes o cara vai perto do trabalho ou perto de casa.
E aí esse movimento fala assim, cara, antigamente esses caras não olhavam para a internet para poder vender para um cara que não estava naquele eixo. Estavam vendendo para um cara que estava fora desse eixo, né? Que ele estava em outro patamar, estava fazendo uma outra coisa. E aí, nesse momento, a gente fala sobre, caramba, a gente vai virar digital. As academias que atendiam determinadas regiões vão continuar atendendo, só que também de forma digital. E aqueles conglomerados que não vão conseguir sobreviver, não vão sair do túnel, vão lançar clientes no mercado que em muitos momentos vão ser atendidos pelo digital e pelo cara que vai atender pessoalmente com um atendimento mais intimista. Trago vocês aqui para uma reflexão que vivemos num momento desesperador. Por exemplo, eu que tenho um monte de gente me seguindo no Instagram, né, de academia, vivo, minha vida é um inferno nas horas cheias. Por que que isso tem relação com as horas cheias? Quando dá 7 horas, 8 horas, 9 horas, eu tento abrir o Instagram, não consigo. Um monte de lives pulando e caindo ali, naquele horário cheio, de pessoas que estão transmitindo aulas por ali. Uma overdose de conteúdo entregue de forma completamente despreparada. E o cliente, às vezes, de saco cheio, começando a bloquear tudo isso. Isso porque as pessoas precisam ter mais profissionalização na forma de apresentar o seu produto, o seu histórico, aquilo que ele faz. Então, dentro desse grande mapa, desse grande problema, vamos aos pontos. Um, o mercado não vai ser igual ao que era antes. Dois, muita gente vai quebrar. Talvez 30, 40% desse mercado, esses caras vão quebrar. Três, o cliente é diferente. Agora ele compra pela internet. Quatro, se você não entende nenhuma dessas opções anteriores, você está com problemas. Importante entender o seguinte: é preciso mudar a forma de enxergar o que é o mercado fitness a partir desse momento. Eu vou puxar aqui o nosso próximo slide, porque eu vou apresentar alguns passos para vocês entenderem exatamente como as coisas vão se desenrolar. Brunão, quando aparecer para você, você me avisa aí? Tá bom. Beleza, mudei aqui. Não sei se apareceu. Lembrando, pessoal, que as perguntas vocês podem mandar pelo chat aí, que eu estou captando aqui, fazendo uma seleção das perguntas, para no final de 20 minutos mandar para o Alessandro, tá bom? Show. Deixa eu recompartilhar minha tela, Brunão, porque não apareceu, né? Pelo que eu estou vendo, não apareceu. Vou Está na recompartilhar. mesma tela ainda aqui. Beleza, vou travar aqui. Vou compartilhar novamente. Vamos nessa. Pá, pá. Só um minuto, galera, que eu vou botar aqui o novo slide para a gente continuar o nosso bate-papo. Deixa eu pegar a tela. Foi. Quando apareceu o meu cavalinho, tu avisa aí, garoto. Foi. Apareceu, apareceu. Show Foi. de bola. Então, primeiro passo disso tudo para você poder vender agora e depois, e vender agora e depois, quer dizer, ser estratégico acima de qualquer coisa, é mudar essa palavrinha que a galera gosta de falar, mas muita gente não sabe o que significa, que é o mindset, ou a sua verdade, aquilo que você acredita que é a realidade, a sua verdade absoluta, né? Aquilo que você traz como um conceito base. Meu amigo, não dá para vender três séries de alguma coisa. Não dá para vender mais 12 cheques de algo. Você precisa entregar um diferencial nesse momento. E a parte interessante é que tá todo mundo começando a corrida agora. É, parece que você olha para o futuro e fala assim: mas, Alessandro, o que vai ser do mercado daqui a 4 meses? Meu amigo, não tenho ideia, eu não tenho a bola de cristal, mas eu posso te dizer que já tem gente trabalhando diariamente para tentar entregar novos produtos, identificar novos comportamentos, porque a demanda está mudando. E se a demanda está mudando, o primeiro cara que tem que mudar é a gente que está no mercado. Porque tem a segunda onda da pandemia, que eu venho falando nas minhas lives lá no Instagram, há séculos, que tem muita gente que ignorou ela ainda, que é a onda da depressão. Imagina, meu amigo, ontem apareceu na televisão os maiores índices de divórcio que a gente teve no Brasil nesse mesmo mês comparado aos outros. Fácil de entender, né? Antigamente o cara, porra, saía de casa, não, né? Agora ele tá enfurnado, todo mundo na mesma casa, esse negócio explodindo. O cara fica tão maluco que ele vai pra rua sem máscara, né? Meio que isso. Quando o cara tiver sem máscara na rua, saiba, esse cara não aguenta mais ficar em casa, tá querendo divórcio e saiu como suicida por aí. Isso porque as pessoas, a gente no nosso mercado,
Isso é um mindset da galera da educação física que a gente sempre brigou bastante para mostrar. Pessoal, não é só saúde que a gente entrega. A atividade física é o meio pelo qual o cara chega a alguma coisa. Às vezes aquilo é saúde, às vezes é a estética, às vezes é a aceitação, às vezes é relacionamento, às vezes é pertencimento. O cara quer fazer parte de um grupo, não sabe como fazer, se matricula numa academia, se matricula numa aula, ele vai lá. Indiretamente, o marketing fala isso, né? Eu costumo usar o exemplo da Montblanc. Sabe Montblanc, aquela marca de caneta? Então, deixa eu contar para vocês. Aquilo não é uma marca de caneta. Eles não vendem caneta. Quem quiser comprar caneta, olha só. Estou até vendendo a minha aqui, ó. Olha aqui. É uma Bic. Qualquer R$ 2, chegando aqui na minha mão, leva, beleza? Quem quiser comprar uma Bic, custa R$ 2. Você pode comprar na papelaria mais próxima da tua casa. E se tu for em algum botequim, com certeza tem um cara com uma na orelha para te emprestar ou te dar de presente se você tomar um chopp lá. A Montblanc não vende caneta. Ela vende status, ela vende pertencimento, ela vende representatividade de conquista. As academias não vendem abdômen sarados nem pernas trincadas. Elas vendem a necessidade das pessoas se sentirem socialmente aceitas por terem aquele padrão de beleza. Olha, é muito diferente. Então, quando você começa a olhar para o mercado pelo olhar do marketing, da estratégia, da comunicação, do envolvimento das pessoas com o consumo, você começa a entender que o mercado precisa mudar a mentalidade, a forma de trabalhar. E aí a gente vai para uma outra pegada, que é a pegada do posicionamento. O que significa posicionamento? Cara, o que você faz no teu mercado que é diferente dos outros? Como é que você é visto aonde você atua? Você trabalha com um grupo de clientes? Você é personal? Atende um grupo de clientes? Que tipo de clientes são esses? São clientes de todos os tipos? É engraçado que eu vivenciei muito isso em academia. O cara fala assim: qual é o perfil da sua academia? Minha academia é família. Meu amigo, deixa eu te explicar um negócio. Quando você diz que teu perfil é família, você não tem perfil nenhum. Porque todo mundo tem uma família. Eu nunca vi um filho nascer sem pai, sem mãe. Em algum momento, esses dois personagens interagiram, nem que fosse por incubação. Então, não existe um cara sem família. E tem uma outra coisa. O cara que é hippie tem família também. O teu posicionamento atende família hippie? Ah, não, pô, família hippie não. Mas você atende família de roqueiro, daqueles trash, tal? Você atende aí família de pagodeiro? Porque esses caras se tribalizam e compram produtos completamente diferentes, mas são família. E a gente vai falar sobre posicionamento em si com comportamento de consumo. Quem é que você atende? Você atende os idosos? Pô, tem várias pessoas que são idosas. Você atende os idosos que não gostam de sair de casa? Beleza, aí você tem um posicionamento. Basta mostrar para o mercado que você é a pessoa que atende os idosos que não gostam de sair de casa. Você gosta de atender as mulheres que são saradas? Legal. Que tipo de mulheres saradas? Tem umas que são magrelinhas pra caramba, parecem uns varapau quando bate o vento sai voando, e tem umas que são tão fortes que nem um furacão consegue levantar ela do chão. Qual das duas você está atendendo? Porque as duas são mulheres saradas. Quando você define quem você quer atender, automaticamente você escolhe a sua bandeira. O mercado precisa escolher a sua bandeira, você precisa escolher a sua bandeira. Para vender mais, precisa reconfigurar o seu mindset, aquilo que você acredita, porque não dá para vender o negócio da mesma forma que era vendido anteriormente. Segundo ponto, escolha o que você quer vender. Porque tem muita gente querendo vender tudo para todo mundo e não dá para vender tudo para todo mundo. Terceiro ponto. Não sei se vocês já ouviram falar nisso. Personas. Personas é muito legal. Eu tenho uma cliente que a gente está inaugurando um coworking de fitness. Um coworking, para quem não sabe, é aqueles espaços que alugam para que outras pessoas venham trabalhar. Aprendi o que era coworking nesse movimento de startups, empresas de tecnologia, que eram aqueles galpões que todo mundo, pô, alugava uma mesinha e ia lá trabalhar. Bom, estou inaugurando um desse, né, esperando aí a prefeitura de Osasco liberar para a gente poder inaugurar esse em Osasco, um prédio gigante, que é um coworking fitness, onde as pessoas vão, os personagens vão poder levar os seus alunos e lá eles podem treinar alugando aquele espaço ali, naquela hora ali. Na hora de montar os personas, a gerente lá, foi muito engraçado, a Karina, ela falou o seguinte: estou me sentindo Manuel Carlos, aquele autor de novela. O que é a persona? É um personagem. É alguém que você vai vender. Meu amigo, você vai vender para vovozinha que não gosta de sair de casa? Ótimo. Vovozinha que não gosta de sair de casa é muito abstrato.
você precisa entender quem é a vovozinha. Pô, a vovozinha que não gosta de sair de casa é a dona Matilde. Pô, quem é a dona Matilde? Dona Matilde tem 70 anos. Tem 3 filhos, 4 netos, 2 cachorros, 5 papagaios. Ela adora ir na feira. Dona Matilde vai no mercado, chama o cara lá, que é o atendente do legume, pelo nome. E ela está conectada com todo mundo. Pô, legal. Dona Matilde agora é um persona. Ela tem comportamentos de consumo. Quando as pessoas antigamente falavam, qual é o seu público-alvo? Era, todo mundo perguntava isso, né? Qual é o seu público-alvo? O que você quer atingir? O cara falava, ah, pessoas entre 18 e 79 anos. Porra, meu amigo, entre 18 e 79 anos tem 1 bilhão de pessoas ali. Quem é o cara que você quer atingir? Quem é a persona? Eu quero vender para a dona Matilde. Ou, por exemplo, aqui nesse exemplo que eu botei nesse slide aqui, eu quero vender para a Mari Silva, que tem 35 anos, é solteira, mora no centro, tem ensino superior, é administradora de empresa e uma renda mensal de 3.500. É triatleta, gosta de correr nos finais de semana, vai sempre no restaurante, sei lá, fala um restaurante aí, Brunão, que tem em Niterói que, pô, abala aí a situação. Pô, tem o Mama Jama. Pô, sou apaixonado por Mama Jama. Caraca, foi na raiz. Mama Jama, a pizza. A pizza de... como é que é aquele queijinho? Queijo brie com gelé de pimenta. Meu amigo, surreal. E quando chega a pizza doce, de doce de leite, sensacional. Parabéns pela escolha. Você é um cara. Sempre soube que você é um cara. Gostei de falar, né, meu amigo? Isso aí. A Mari gosta de ir na Mama Jama 2 vezes por mês, pede uma pizza, pede a pizza doce, mas quando acaba de comer a pizza doce, ela fica com dor na consciência. E o que acontece no domingo de manhã é que ela acorda para correr. E quando ela acorda para correr, ela quer correr mais ou menos 1 hora para queimar aquele doce de leite. Irmãos, isso é um comportamento de consumo que vem dentro de uma tribo que está associada a uma galera que tem um comportamento parecido. Quando você identifica o persona, você consegue entender como faz a relação para fazer esse cara acontecer. Porque você está entendendo o estilo de vida desse sujeito. Então, o mercado entrou em colapso. Olha, vou voltar rapidamente, hein? O mercado entrou em colapso. Várias academias não vão sobreviver. Vários clientes vão ser jogados no mercado. Pessoas ficarão desempregadas. Pessoas desempregadas vão empreender por necessidade. Vão criar produtos para poder atender individualmente esse grupo de clientes que foi jogado no mercado porque a academia quebrou. Vão atender individualmente. Se souberem redefinir a sua mentalidade para parar de vender 3 séries de repetição com 12 cheques em 2 dias na semana por 45 minutos. Não é isso que o cara compra. O cara compra a Mont Blanc. Pare de vender a Bic, pelo amor de Deus. Quem quiser vender Bic, venha comprar comigo R$2, parcelo inclusive no cheque. Tem gente que ainda tenta vender pelo cheque e acha que tá legal. Eu não tenho cheque há mais de 10 anos, não sei de onde a galera tira esse formato de venda. Beleza. Idealize ali, dentro desse conceito, qual é o estilo de vida dessa galera. Porque quando você idealiza o estilo de vida, você sabe exatamente o que ele utiliza para poder escolher quais são as ferramentas que ele utiliza. Avançando aqui, deixa eu ver. Mudou para você aí, Brunão? Mudou. 5º passo agora, reconstrua seus produtos. Show de bola. Então, com base, galera, vou falar de novo, tu vai achar que o vídeo está dando tilt, que tá, o vídeo está repetindo, não, eu estou repetindo de propósito. Com base no comportamento de consumo dos seus clientes, com base no comportamento de consumo dos personas, daquele cara que você vai atender, você vai montar o seu produto. Meus amigos, não é você que monta o produto e oferece para o mercado. É o mercado que precisa do produto e grita a necessidade. E você monta o produto de acordo com isso e oferece para ele. Chegou a hora de você reconstruir o que é o seu produto. Chegou a hora de você repensar o que você faz de estratégico na sua história para fazer essa engrenagem acontecer. Então, entenda aí, galera. Entenda. Você precisa reconstruir o que você vende, porque nem o cliente sabe o que ele está comprando agora. Pensa no seguinte. Se a maior parte das academias estão fechadas no Brasil, se as academias que estão abertas estão realizando
no máximo 40% de frequência, eu não tenho noção de quantos milhões de clientes ainda não viveram a nova experiência de atividade física no momento pandemia. Não dá para ficar dando pulinho no sofá, virando cambalhota embaixo da mesa. Em algum momento, o cara estressa. Se o cara não aguenta mais a mulher dele, se a mulher não aguenta mais o cara, tu acha mesmo que o cara vai aguentar aquelas lives de Instagram com os caras despreparados, falando um monte de besteira ali? Não vai rolar. O cara simplesmente vai fazer assim, ó, pra você. Sabe o que ele vai fazer assim? É trocar, passar para a próxima live. Aí ele vai ver um cara que tá fazendo comida e vai ver que legal, tem um cara fazendo comida aqui. E aí vai trocar de novo e vai ver outro cara brincando com um cachorro. Vai curtir, vai mandar like. E o teu vídeo ele nem parou para ver. Você precisa reconstruir. Agora vou na dor, hein? Porque se, uma vez, foi muito legal isso, Bruno, a galera do Sebrae de Nova Iguaçu fez uma pesquisa com as academias da Baixada. 80% das academias, há 2 anos atrás, 80% das academias entrevistadas não tinham site. Os caras tinham, sim, a fanpage do Facebook. Não sei se vocês sabem, mas no Facebook tem uma parada chamada fanpage. Nem existe mais direito. Tá lá. Perdida. Durante muito tempo, os caras do mercado achavam que aquilo era suficiente. Tem muita gente que não tem fanpage, não tem site e acha que o profile, o famoso perfil do Instagram, é suficiente para poder atrair cliente. Meu amigo, aprenda uma coisa: o mundo é do tráfego, não do tráfico, é do tráfego. O mundo é do tráfego. Você precisa ter um site para trazer cliente até você. Não importa se você é personal. Eu botei aqui o site do meu primo como exemplo. Tá vendo aqui? Meu primo. Orgulhoso dele pra cacete. O Rafa, ele é filho da irmã da minha mãe, né? A gente foi praticamente criado juntos. Somos irmãos, moramos na mesma casa quando a gente era mais novo. Os pais, todo mundo sem dinheiro. Aquela hora que todo mundo se junta, né? E há uns 4, 5 anos atrás, ele tem o site dele. Tem uma aderência muito legal. Tem um produto digital. O cara tá na frente dessas paradas. Então, meu amigo, para você ter sucesso na sua profissão, no seu empreendimento, não tem como isso acontecer se você não tiver um bom site estruturado, com palavras bem orquestradas, com uma proposta muito bem definida daquilo que você faz, com seu público muito bem explicado para poder trazer gente. Não basta ter um site. As pessoas consomem conteúdo. Vivemos a era do conteúdo. Não sei quantas pessoas tem ao vivo aqui com a gente, 470 e poucas pessoas assistindo isso aqui. Tem gente que está vendo o Jornal Nacional, tem gente que está aqui com a gente nessa imersão aqui, pensando no que está acontecendo. E não dá para ignorar que o mundo é digital e você não faria isso há 5 anos atrás. Dificilmente você ia parar 5 anos atrás de brincar com seu cachorro, de olhar para os seus filhos, de namorar sua esposa, o seu marido, né, ou sair, tomar uma cerveja, para vir aqui escutar um cara barbudo que está em Blumenau falando sobre estratégia. Não, o mundo mudou, pô. Se você está comprando conteúdo, o sétimo passo tá para você. As pessoas querem conteúdo, né? E elas querem os conteúdos que são também gratuitos. Então, meu amigo, publique pra caramba conteúdos no seu Instagram, publique pra caramba conteúdos no seu Facebook, publique pra caramba conteúdos no seu site, para que as pessoas possam te achar pelo que é relevante, pelo aquilo que você faz. E o último passo, amigão, para você vender, não sei se está aparecendo, eu circundei aqui o oitavo passo. Apareceu para você, Brunão? Faça anúncios patrocinados. Isso, foi, apareceu. Faça anúncios patrocinados. Meu amigo, quando o Instagram tirou os likes, deixa eu falar um negócio para você que é crítico, para você que está aí, meu amigo, minha amiga, você que está aí nesse momento, nesse nosso encontro carinhoso aqui pelo Cref, você que acredita que o Instagram tirou os likes porque as pessoas se sentiam inferiorizadas e sofriam bullying, tem uma notícia para dar para vocês. Não acredite na história da cabrochinha. Instagram é uma máquina de imprimir dinheiro, assim como o Facebook, assim como o Google. Esses caras ganham dinheiro com tráfego para patrocinado.
Quando ele mostra quantos likes um cara tem numa determinada postagem, aquele cara vira uma referência. E ele pode cobrar por posts. Não sei se vocês sabem, mas o brasileiro que mais ganha dinheiro no Instagram, no mundo, é o Neymar. $700 mil por um post na sua rede social. Até porque o Neymar, com 140 milhões de seguidores, tem 4 vezes mais audiência do que o Jornal Nacional no auge das notícias de política e de pandemia. Então, quando o Instagram enxerga que aquele dinheirinho que passa pelo bolso do Neymar não passa pelo bolso do Instagram, e ele é a grande ferramenta que gerou isso tudo, ele simplesmente corta os likes para que as pessoas que querem mostrar o seu produto não vão até o Neymar, deem esse dinheiro para o Instagram para ele ficar mostrando o produto para os outros. Por isso, quando você faz aquela história, só quem vê a historinha é a sua avó, seu cachorrinho e seu papagaio, porque eles estão ali nos seus melhores amigos. Entenda, para o seu conteúdo aparecer, tem que botar dinheiro. Então, dentro desse conceito geral, o que a gente falou aqui? Agora eu estou acabando nesse último passo e vou contextualizar para a gente poder abrir para as perguntas. O que, que a gente falou? Você que chegou pela metade aí, galera. O mercado se reconfigurou. É um labirinto. Novas oportunidades para atendimentos individualizados. É necessário montar um novo produto. Você precisa acreditar na força da internet. Para de ser amador num modelo de negócio que vai virar altamente profissional para poder sobreviver. Várias empresas gigantes estão tentando ficar pequenas para poder sobreviver. Se você é um cara que está à margem, amigo, acorde para a vida. Vai ser difícil se você não se mexer. Beleza? Então, Brunão, tá contigo agora aí a bola. Tentei cravar aqui nos 8h40 para a gente poder ter o tempo para pergunta aí. Galera, quem quiser depois pode me chamar pelo WhatsApp, pelo Instagram, que eu mando aqui os prints dessa apresentação para você ter os 8 passos aí com você. Beleza? Só me chamar lá pelo Instagram lá que eu mando para vocês aí. Fala, Brunão. Tudo bom, Alessandro? Mais uma vez, sensacional aí sua palestra, já assisti algumas e sempre aprendo algo a mais aí quando escuto você falar. Bom, a galera aqui interagiu, eles mandaram algumas perguntas aqui, eu selecionei algumas. Então, já vou te passar a primeira pergunta aqui, que foi da professora Mariana Gonçalves, tá? A pergunta dela é a seguinte: como usar o marketing para o público da terceira idade, já que esse público tem medo de sair de casa e pouco acesso às plataformas digitais? Qual é o nome dela? Mariana? Mariana, isso. Mariana, seguinte, você está coberta de razão. Olha só como é que eu movimento aqui. Eu tenho, minha filha Maia está com 6 meses. Eu faço uma publicação no Instagram e ela vai compartilhada automaticamente para o Facebook. Sabe aquele negocinho? Uhum. Todas as tias do universo que eu tenho, que são minhas tias de verdade, e até as que eu não tenho, que eu nem sei quem são, só comentam no Facebook com balãozinhos, coraçõezinhos, bonequinhos abraçando, coração, coisas fofas, não sei o quê, não sei o quê. No Instagram tá a galera mais nova, no Facebook tá a galera mais velha. Se você não consegue interagir com esses caras, essas duas esferas, vai ter que buscar outras alternativas. Por exemplo, anúncios compartilhados em sacolas de farmácia, outras coisas onde esse cara pode transitar. Concordo com você que é o público com mais dificuldade da gente acessar ele tecnologicamente, mas isso não inviabiliza as outras estratégias. São as pessoas que atendem telefone, né, que fazem outros comportamentos que são diferentes da geração atual. Então, realmente, é preciso adaptar a estratégia. Normalmente, as empresas e os profissionais que querem atingir o público mais idoso vão para o Facebook, porque eles estão aprendendo a mexer no Facebook agora e são os que mais interagem ali. Beleza. Muito bom, Alessandro. Seguinte, pergunta agora do Eduardo Salles, o professor Eduardo Salles, é a seguinte pergunta. Já que o cenário favorece ao personal trainer, qual a melhor estratégia, baixar o valor e captar mais clientes ou se valorizar e entregar mais valor no serviço? Excelente, excelente pergunta, cara. Deixa eu abrir aqui para ver se eu consigo mostrar a minha telinha com negocinho de desenho. Seguinte, vou dar um exemplo que não tem nada a ver com personal trainer, mas você vai me entender. Esse carinha aqui do lado, eu vou desenhar aqui.
Esse carinha aqui do lado é o carinha de informática. Esse cara fazia site. Há 6 meses atrás, 6 meses atrás, quase ninguém olhava para ele. Esse cara fazia 2 sites por mês. Ganhava ali, sei lá, os teus 3, 4 mil reais ali fazendo esses sites. O que aconteceu com a pandemia? Fez com que todos esses negócios que estavam aqui do lado quisessem virar, eles querem virar digital, beleza? Para esses caras virarem digital, eles precisam do carinha que faz site. Só que agora tem 10 caras tentando buscar. A hora é agora do carinha que faz site ganhar dinheiro. Então o carinha que faz site tem que aumentar o preço para poder escolher outros 2 caras ou 3 caras que valorizem aquela oferta. Lei da oferta e da procura. Para baixar o preço, é mais fácil vender quando é mais barato. Óbvio. Se a BMW virar amanhã e falar que os seus carros custam 70 mil, vai ter uma fila gigante lá para poder comprar. Sabe o que vai acontecer com os outros caras que andam de BMW? Vão querer parar de andar. Você lembra de um carrinho chamado Classe A? Lembra desse carrinho? Era um carrinho da Mercedes. Isso. A Mercedes criou esse carro para ser um semi-popular. Ele não era um Corsa, mas ele também não era um Ômega. Isso que era daquela época, né? Estou falando de alguns tempos atrás. Ele não era um Corsa e não era um Ômega. Ele estava no meio ali. Ou seja, na margem do inferno, na boca de onde tudo queimava. E os caras lançaram o carro achando que era lindo e maravilhoso. E sabe o que que os donos de Mercedes fizeram? Pararam de comprar Mercedes e começaram a comprar BMW. Quando a Mercedes identificou que isso estava acontecendo, ela descontinuou o carro. Se você quiser vender mais barato, meu amigo, essa identidade vai ficar na sua marca e vai ser difícil você reverter esse movimento. No momento atual, já é difícil, as pessoas estão renegociando por falta de dinheiro. Imagina negociar aumento daqui a 2, 3 meses, quando você precisar ganhar mais grana para poder se recuperar. Se a demanda está reprimida, se os caras não têm onde treinar e você é o personal, meu amigo, a faca e o queijo estão na sua mão. Aproveite essa oportunidade para ganhar grana. É agora a hora, amigão. Manda ver. Se valorize, exatamente. Pergunta agora do Eduardo Dias. O mercado de personal trainer presencial vai diminuir de forma significativa ou não? Meu amigo, pergunta difícil do profeta. Vou profetizar, mesmo falando que eu não sei o que vai acontecer daqui a 3 meses. Eu não deixaria minha mãe, minha mulher, minha sobrinha treinar nesse momento, porque eu sou medroso pra cacete. Então eu não contrataria um atendimento de personal nesse momento. Isso sou eu, é o meu comportamento. Talvez eu não seja o seu persona. Você vai ter que definir quem é o seu persona para entender essa demanda. Mas eu acredito que a maior parte das pessoas estão com medo. Olha só os protocolos. Eu falei isso no início. As empresas que estão tendo melhores resultados são aquelas que estão divulgando os seus protocolos de segurança para que as pessoas não fiquem doentes. Enquanto as pessoas ainda têm medo de ficar doente, qualquer mercado vai sentir. Não é só o personal, não é só a academia, é o restaurante, é o shopping, é o mercado, é a farmácia. Todo mundo que tem atendimento ao público, interação direta com o público, vai sofrer enquanto não tiver vacina. Isso é regra absoluta. Cabe você montar um produto muito definido, escolher quem é o seu persona, vai atender menos gente, mas pode cobrar mais, porque teu atendimento vai ser exclusivo para esses caras. Então tem aí uma oportunidade. É isso aí. E quem é que vai sofrer mais nesse retorno? É a pequena academia, né, aquela de bairro, ou a grande academia, ou o estúdio? Quem é que vai ser mais impactado? Será que o tamanho do negócio tem relação com o impacto que a pandemia está trazendo? Ou só o modo de se planejar, ou o modo de se planejar é que vai fazer a grande diferença, independente de ser grande ou pequeno? Excelente pergunta. Vou usar uma figura de linguagem para exemplificar e vou desenhar aqui para que a galera veja. Eu não sou muito bom de desenho, vocês já perceberam, né? Mas esse aqui é um barco gigante. Desse outro lado Só tem não um está sendo caiaque. desenho aqui, Olha Alessandro. meu caiaque. Hã? Só não está sendo desenho aqui, você está fazendo aqui no. Ah, não apareceu? Vou voltar aqui então. Calma aí. Apareceu minha tela branca aí de novo? Apareceu a tela branca. Agora foi. Apareceu?
O barquinho? Isso é um barco gigante. Galera, eu fiz curso de desenho, hein? Reparem na perfeição dos traços. Esse é um barco gigante, do lado tem o caiaque. Se tiver que estacionar no porto rapidamente, quem para mais rápido? É a grande dificuldade. O cara que é muito grande, ele tem dificuldade de manobra. Então, o cara que é pequenininho consegue reagir rápido. Você tem um pequeno estúdio? Meu amigo, abriu agora, tu tem que falar com dois, três funcionários e botar o um negócio para funcionar. Você é o empreendedor de você mesmo? Pega o telefone, tá liberado? Amanhã tu pode estar atendendo teus clientes na casa deles. O cara que é gigante não tem isso. Ele tem que manobrar um barco muito grande para entrar no pier. Já viu aqueles National Geographic? Ou se você já fez um cruzeiro, sabe quanto tempo demora para o cara atracar aquela desgramada coisa gigantesca no porto. Imagina o cara vem com a lanchinha, com um bote. Parou. Sabe aquela história de quando tem a vaga no shopping, o cara que tem aqueles carrinhos pequenininhos entra primeiro, que é as picapes? Exatamente isso. O pequeno reage sempre mais rápido. Esse é o movimento. E as lives no Instagram? Várias perguntas aqui, né? São aulas gratuitas. E será que essas aulas no Instagram elas vão trazer uma desvalorização para a profissão, já que o conteúdo pode ser conseguido de forma abundante? Com certeza. No início era uma excelente estratégia, porque não tinha tanta live de nada, né? Então, se aparece, era novidade. O cara falava: "Uau, que legal, meu professor está aqui. Cara, eu vou assistir, não vou parar." Mas em algum momento você precisa andar na cadeia de valorização. Ou seja, se você está entregando de graça para qualquer um abertamente, como você vai conseguir construir uma relação de cobrar depois? É muito difícil isso, né? Então, se você faz live no Instagram só como seu único meio, meu amigo, nem continua fazendo, está perdendo seu tempo. Agora, se você tem um produto por trás para poder vender para os caras que foram pescados na sua live, beleza, pode ser sua estratégia. Não faça tanto para não dar o gostinho. Vou dar um outro exemplo. Eu trabalho com figura de linguagem para caramba. Vou dar outro exemplo. Lembra quando você estava andando dentro do supermercado e você se deparava com aquela modelo parada na esquina com uma bandejinha? Você olhava para ela ali, sabendo que tinha alguma coisa sendo distribuída de graça. E aí tu chega lá. E aí tu não gosta de biscoito. Só porque tá dando ali, tu vai comer o biscoito. Por que que ela tá fazendo aquilo? Para você experimentar qual é o produto. Mas se você quiser pegar a bandeja dela toda e levar para casa, vai poder? Não. O que que tu vai ter que fazer? Comprar o biscoito que tá na prateleira. Então, a live do Instagram é a sua degustação. Se ela é o seu produto fim, tu tá fazendo tudo errado. Agora, se você tá construindo essa live do Instagram como o traqui, ó, e olha que os caras fazem uma sacanagem com traquinas. Eu adoro traquinas, hein? Quando estão distribuindo traquinas no mercado, ou é um mini traquinas pequenininho assim horrível, ou ele quebra o traquinas em vários pedacinhos, nem dá para sentir o gostinho direito. Tem que entregar só um pouquinho para depois entregar algo maior. É isso aí. Vamos fazer aqui para terminar aqui mais uma perguntinha aqui. Manda Se ver. a gente faz outra ainda, é o seguinte: Eduardo Viegas está perguntando aqui, o professor, qual é a sua perspectiva para os profissionais que dão aulas no setor de coletivas e artes marciais? Cara, que dor, hein? Isso, É a né? galera que tá sofrendo pra caramba. Entendo sua dor, meu amigo. Sou solidário com você. Na hora de você dormir, reze também pela galera da natação que tá sofrendo pra cacete com esse movimento. E o que eu tenho visto no, na, na, nas influências externas é que a galera de arte marcial tá construindo estratégias para fazer os caras treinarem com distância. Eu acredito que muito em breve a liberação dos negócios vai estar também associada à distância, também na coletiva. E aí isso, de uma certa forma, pode inviabilizar o negócio, né? Eu estava conversando ontem com a minha cliente de uma academia na Tijuca, e a ideia era acabar com a sala de spinning, porque não faz o mínimo sentido ter a sala de spinning agora, já que você tem uma restrição de metro quadrado, e com a restrição de metro quadrado iam sobrar ali quatro bicicletinhas para a galera pedalar. Ou tu vende uma aula exclusiva para aquilo, ou não faz o mínimo sentido ter aquilo. E aí decidimos não ter mais a aula. E isso tem total relação
com a capacidade de notícias, né, com as liberações e com a metragem quadrada. Realmente, a galera de coletiva vai sofrer um pouco mais do que o resto da galera, porque tem muita névoa ainda em cima daquilo que eles chamam de a prática segura da atividade. Né? Muitos ainda acham que, ou você está fazendo a aula intensamente, sei lá, pode, de uma certa forma, aumentar o risco de contágio. E isso está encadeando fechar essas atividades primeiro. Muitas alternativas legais pelo lado digital que a galera está fazendo. Exato. Tipo, aulas para o cara treinar em casa é uma das alternativas. Né? Pode ser, apesar da dor ser grande. Sem dúvida. A última pergunta para acabar aqui da professora Juliana Mello. Ela quer saber como criar uma estratégia para precificar o serviço dela. Ela não sabe qual valor cobrar do serviço de personal dela online. Qual o nome? Juliana. Juliana, é. Juliana, você que está aí nos ouvindo e outras tantas Julianas e Julianos que estão com o mesmo problema, entenda, a precificação tem total relação com a persona. Foi aquilo que eu falei aqui anteriormente. Quem é o seu cliente? É, porque assim, se você quer trabalhar com comida, você vai trabalhar com comida. Se você quer fazer macarrão, você vai fazer macarrão. Se você quer fazer macarrão para a classe média, tu vai trabalhar no Spoleto. Se você quer fazer macarrão para a classe alta, tu pode trabalhar na Mamadiama, que também vende macarrão. Então, dependendo de quem é o público que você quer atingir, isso vai definir o teu raio de precificação. O público tem a ver com a região. Não adianta você querer cobrar caro pra caramba se você está num bairro mais humilde e não tem tanta gente com dinheiro. Não adianta você cobrar barato se você está num bairro de classe média alta, porque cobrar barato para algumas pessoas é falta de qualidade no produto. Vira para um cara que ganha mais de 10 mil reais por mês, que ele vai se sentar para almoçar e que ele vai pagar 20 reais, 15 reais no almoço, para esse cara ele nem começa a comer. Ele acha que aquela comida não tem qualidade, por mais que seja maravilhosa a comida. O preço define padrão de qualidade também. Então, sim, na hora de precificar, entenda quem é o seu cliente, como ele se comporta, o que ele consome, para você entender qual o percentual da renda dele que você vai pegar e, dentro desse percentual da renda dele, você precifica. Se precificar com base no mercado, nos outros colegas, a possibilidade de você se arrebentar é muito grande, porque não só o mercado fitness em geral, como academias e tal, a galera não sabe trabalhar a precificação. O mercado desgracento que eu entrei e aí, olha só, cara, entrei em 2002 e tinham academias que hoje cobravam praticamente o mesmo valor que cobravam naquela época. Olha, se isso acontece, é porque as pessoas não sabem se vender e o aluno, então, não sabe se valorizar. Olhar para o mercado não é a referência. Olhe para o cliente. Exatamente. Entregue valor sempre. Se valorize. Fundamental. Alessandro Mendes, arqueiro, estrategista de marketing. Ó, obrigado, cara. Sensacional. Parabéns aí. A comissão de gestão, os profissionais de educação física agradecem. Eu, em nome de todos eles aqui agora, agradeço muito aí pela sua contribuição conosco, tá bom? Cara, eu agradeço aí. Fala. Manda ver. Eu agradeço aí. De portas abertas. Cara, obrigado aí a você, Brunão. Obrigado, meu amigo Fernandão, que foi que intermediou, um cara que eu admiro bastante, e construir também ele no segmento. A todos vocês que estão ouvindo aí, obrigado aí esse movimento. Estejam fortes, estejam firmes, porque a humanidade precisa muito do educador físico. Pessoas deprimidas vão chegar na sua porta daqui a pouco, e a atividade física, a atividade direcionada, vai ser um dos principais remédios para levantar essa galera. Então, fique firme, beleza? Se você quiser os slides aqui, me chama aí pelo meu Instagram pessoal lá, alessandromendes.com.br, que eu mando ali as fotinhas para você ter esse movimento. Obrigado, Brunão, pelo convite, obrigado aí pela audiência, galera. Valeu! Beleza, pessoal. Lembrando que amanhã, palestra de como atuar com a educação física escolar durante e após a pandemia, com o palestrante Alexandre Cruz e o mediador Bruno Rodrigues, tá? E na sexta-feira, como trabalhar com as plataformas digitais, com o palestrante Thiago Pereira e mediador Antônio Caputo. Beleza, pessoal?
Foque no relacionamento, humanização no atendimento. Beleza? Até a próxima. Muito obrigado pela presença de todos. Fui. Valeu, Alessandro. Valeu, galera. Valeu, valeu.